Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom, vim gravar para vocês mais um diário de gravidez, agora das 34, 35 semanas. Hoje é dia 23 do 12 de 2017. Hoje eu já estou completando 36 semanas para a honra e a glória de Deus. Estou muito feliz que até aqui tem nos ajudado o Senhor, né? Que se não fosse por Ele, nada disso estaria acontecendo na minha vida. Bom, primeiro eu vou falar o que eu ando sentindo nessas 2 últimas semanas. Eu ando sentindo muita dor no pé da barriga, no quadril, um cansaço, essa falta de ar ao falar. Não aguento fazer muitas coisas, andar. Eu havia deixado algumas coisas para fazer agora, no final da gravidez, como ir atrás de coisas para mim, camisola, essas coisas. E eu não aguentei andar direito, gente. Eu fico muito cansada e acabei deixando. E agora nem sei como que vai ser, porque meu marido vai trabalhar até mais tarde agora com as festas de final de ano. E é ele que vai sempre comigo. Aí não sei como que eu vou fazer pra comprar as coisas que estão faltando. Eu até esqueci, eu comprei na Maria algumas coisinhas pra mim que estão faltando e eu vou mostrar pra vocês, tá? Primeiro, porque eu não comprei na Marisa, foi na semana lá do Black Friday. Eu fui ao shopping, aí eu vi de promoção de R$ 49,90 essa cinta, só que só tinha ela no tamanho G. Eu comprei mesmo assim, porque depois eu vou mandando apertar na costureira. Ou eu mesmo vou dando os pontinhos, não sei. Essa daqui foi R$ 49,90 e eu comprei assim, ó, porque eu já escolhi o tipo de parto e eu vou falar daqui a pouco pra vocês. Aí na Marisa eu comprei outra cinta, essa daqui, ó, que também, não, ela foi R$ 59,99 e ela é do tamanho M, tem esse zipinho aqui, ó, e tem uns colchetes também. E também assim, e essa aqui no tamanho M. E ela é bom que ela vai pegar, elas vão pegar até lá em cima, ó, as duas. Então eu botei duas quando uma sujar até a outra. Comprei duas camisolinhas, preciso comprar mais uma. Essa daqui custou R$ 19,90 na promoção. Ela é própria para amamentar, ó, porque ela abre bem bonitinha assim. Eu gosto de algodão. Eu gosto dessas coisas confortáveis, gente. E essa daqui foi mais carinha, mas também é bem bonitinha. Essa daqui foi R$ 35,99 e ela também abre e ela é da linha da coleção Maternidade Marisa. Comprei esse sutiã da Beira Rio. Só tinha nessa cor e desse jeito aqui, nesse paninho aqui, um. Aí eu só comprei um também. E ele foi R$ 39,90 no tamanho 50. A rosa é no tamanho P, mas ficou bom. E a outra é no tamanho M, é azul. Camisola. Eu comprei no tamanho 50 e vou ver se eu encontro num tamanho maior, porque os peitos já são grandes e vai crescer ainda mais. E comprei esse sabonete líquido para lavar pra maternidade. Aí então tá faltando mais uns dois sutiãs de amamentação, mais uma camisola e umas blusinhas que eu ficar usando pra amamentar, né? Umas blusinhas mais abertinhas, assim, que eu vou procurar lá na Marisa também. Então, pra mim é isso que tá faltando. E pro bebê, gente, eu tô enrolada com a malinha da maternidade, porque eu encomendei uma bolsa que ela é importada com uma colega minha, só que atrasou. E eu tô pensando assim, porque eu vou arrumar minha malinha numa mochila. Eu vou colocar, arrumar tudinho, separadinho, vou colocar tudo dentro da minha mochila. Qualquer coisa eu levo na minha mochila. Porque eu andei olhando pra ver se eu encontrava umas mais baratinhas pra eu improvisar. E eu não achei legal. Então, o mais importante é que o bebê venha com saúde, né? Bom, o que eu quero falar pra vocês é que essa semana eu fiz o exame de novo, a ultrassom com Doppler colorido. Dessa vez, nossa, já começou os fogos, dia 23.
Eu fiz novamente o exame com Doppler colorido. E, nossa, essa clínica que eu fui agora, a médica é um must, como diz na novela. Então, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, tá tudo normal. Eu vou mostrar só a fotinha dele, que ela fez bem coloridinho mesmo dessa vez. Pra vocês verem como que ele... Ó, peraí. Olha só com quem que esse menino se parece. Com a mãe dele, olha esse nariz. Olha esse nariz de sapoca. Ai, gente, eu amei. Tá tudo normal com meu bebê, graças a Deus. Fiz ontem esse exame. Saiu o resultado daquele exame streptococcus também. Deu negativo, graças a Deus. O exame constrangedor, meu Deus. Foi o pior exame que eu já fiz na minha vida, assim, sei lá. Nossa. E hoje eu tive consulta. Cheguei, inclusive, até agora. Tô morta de cansada. Tive consulta com meu obstetra, tá tudo normal, ouvi o coraçãozinho do nenê, ele disse que o nenê tá muito grande. E conversamos sobre o parto, e como eu falei com vocês que eu estava com medo dos dois partos, mas eu tinha que fazer uma escolha, né, porque entrou tem que sair, e eu escolhi pelo parto cesáreo, e já que eu posso escolher, né, então eu escolhi o parto cesáreo, e já tá marcado no próximo diário. Eu quero falar com vocês mais sobre o parto, como que vai ser. Agora eu não vou me estender muito não, gente, que eu tô muito, muito cansada, tá? Mas no próximo diário eu quero falar mais sobre o parto, porque tudo é muito novo pra mim, né? E é isso, eu vou mostrar agora a barriga pra vocês, como é que tá, tá bom? Então eu vou ficar mais daqui, ó. Pra ver se eu mostro pra vocês. Eu estou novamente de calça, que eu fui à consulta. E essa é a única calça que tá me servindo confortável. Então, ó, ó o tamanho do barrigão. Deixa eu ver se já tô encostada na geladeira. Ó, o tamanho do barrigão, gente. Ó, deixa eu virar pra esse outro lado. 36 semanas hoje. Meu bebezão. E tô bem gordinha. Aqui, ó, as dobrinhas. Ai, gente. Mas estou muito feliz. Ah, com relação às estrias, até agora, na barriga, não deu nenhuma. Nem da onde que já tinha. Eu pensava que eu ia encher de estria. Mas todos os dias eu continuo passando aquele bio-óleo. E vamos ver, né? Ainda falta aí umas semanas pela frente. Mas, gente, a parte que eu mais gosto, que eu mais amo, a parte que eu mais amo é você, meu filho, minha barriga. Que o resto é tudo gordo. Mas minha barriga é a parte que eu mais amo.